Aos 13 minutos, Jenison fechou a goleada. Que é isso, minha gente? 10-0 Paysandu e fim de jogo. E o Paysandu não demorou muito para abrir o placar. Na saída de bola errada da zaga do Santa Rosa, Jenison ganha na dividida e solta a bomba. A bola toca na trave e entra. 1-0 Bicola, aos 16 minutos. Mais uma vez a zaga falha e Jenison rola a bola e Moisés bate forte no canto direito de Alan. 2-0 Papão. A dobradinha entre Jenison e Moisés funciona novamente e Moisés bate para marcar. 4-0 Papão. Henrique rolou na esquerda e Brai cruzou para Jenison marcar o sétimo do Papão. 7-0. O Paysandu já merecia o gol e ele veio com Jenison. Reparem que ele recebe no meio e bate consciente. Bonito gol. 1-0 Paysandu. O jogo estava difícil, mas o Paysandu conseguiu ampliar. Jenison, o camisa 10 bicolor, recebeu e fez mais um. 3-1 Paysandu, placar final. Para Jenison, destaque da equipe com 2 gols, o mais bonito foi... Eu gostei dos dois, né? Mas o primeiro foi bem bonito, tirando do goleiro, do zagueiro, né? Acho que o primeiro ficou de bom tamanho para mim. Na manhã do último sábado, a base Azul Celeste esteve em campo na primeira fase do Campeonato Paraense Sub-20 contra o São Raimundo no estádio da Curuzu. A competição garante vaga para a Copa São Paulo de Futebol Juniores de 2010. Dezoito minutos, partiu o Jenison, colocou por cima do gol, bateu bem ali o Jenison, ela descaiu para fora. Capitão Zé Augusto, curtinha com o Torro, a tabela é bonita, Jenison invadiu, pode pintar, o Jenison bateu direto pro gol, perdeu a chance o Paysandu. Perdeu a bola agora, o Anani deu lançamento bonito, Moisés invadiu, pintou o gol do Paysandu, bateu para fora. Escanteio para o Paysandu. Cobrança no meio da área, saiu o goleiro errado. Jenison fez o chapéu, bateu pro gol, defendeu Jonathan. Cláudio Alex atrás, Jenison abriu espaço, bateu. Jenison defendeu o goleiro Jonathan. Vai na segunda vez, ele bateu roupa ali, ameaçou o chute, jogou ali, tá valendo, hein? Posição legal, Juba invadiu, tocou pro meio, gol do Paysandu. Paysandu! A jogada com o Juba, ele cruzou o rasteiro, Jenison sem goleiro praticamente, só teve o trabalho de empurrar para o fundo do gol. O Papão faz o quarto gol na Curuzu. Paysandu 4, Ananindeua a 2. Henrique, melhor para o Paysandu, Jenison. Henrique vai na cara do goleiro. Henrique, na hora de finalizar, chega o Adriano e dá um totó e tira a bola do alcance. O pessoal do Paysandu quis pênalti. Djalma. Blay. Tentativa do chute no canto. Vai o goleiro. Olha o Moisés chegando. Dá um recuo para o Kiel, que tinha feito já uma bela defesa. Olha o Paysandu. Moisés corre bonito, Moisés. Moisés. Que é isso, minha gente? O Jenison não chega. Pede o Paysandu, mais outra, uma grande chance, porque o Pereira está indo com tudo. Agora o Moisés ajeita. Chegou o Henrique, preparou, atirou no canto. Kiel!